Nasceu recheio, O senhor João António Branco vai dar uma entrevista aos amigos de borda. Com a idade de 82 anos, fará os 84 no próximo 23 de abril deste ano. Foi durante toda a sua vida condutor, manobrador, encontra-se atualmente na reforma há cerca de 18 anos e é natural do nosso concelho de borda. Esteve por trás da organização dos almoços de todos os amigos de Borba de nome João e achamos importante fazer-lhe esta pequena entrevista. Amigo Sr. João, o que é que o levou a organizar em Borba o almoço-encontro dos Joãos? Dos Joãos, peço desculpa. Foi vários amigos Joões. Vários amigos Joões que me diziam: "Oh, Pinto, temos de fazer o almoço do João." Eu chamo-me Pinto, eu sou Pinto, sou João António Branco. "Oh, Pinto, porquê é que tu não fazemos lá um dia um almoço do João?" "É, quando quiser fazemos." "Epá, mas e como é que fazemos?" "É, juntamos em dois ou três e fazemos isso." E começamos muito bem, o Sr. João da Ponta Vestire, depois desistiu. Ajuntou outro João, que era guarda, desistiu também. Não tem vida para isso e tal. Não tem vida. E até continuei, sempre digo: "Não, isto tem que continuar." Até agora já há 2 anos é que desistimos. Desisti! Então estes almoços, esses encontros ou convívios, foram organizados a partir de quando? 2005? Talvez, 2004 está aquilo. Está aqui em 2004. Está aqui um que veio de 2004, vida assim de antes. Pá, em 2002 ou 2003. Sim, sim. Havia uns papéis que eu perdi, que me desapareceram. Mas acho que fosse a partir do dia 2003, vá. E tinha mais ou menos a participação de quantos amigos? Ainda se juntaram aí 50, ao princípio estava-se 50, 50 e tal, eles todos. Nós fomos a ver, estamos aqui, está aqui até a lista deles, até se pode ver quantos foram neste ano. Pois. Este ano foi talvez o último ano. O último ano que estão aqui, olha, está uma fita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, para aí uns. Já me fui a de quantas pessoas. Mais talvez aí uns 50, talvez. Pois. Portanto, isto tem vindo a ser organizado a partir de 2004. Sim, mais ou menos, dessa data, mais ou menos. Para além do almoço, tipicamente alentejano, em que consistia esse encontro? Era apenas o almoço, era o convívio? Era um almoço prolongado. Era um almoço depois até às 6, 7 da tarde. Era num restaurante, íamos ao restaurante, pagava-se X por pessoa. Mais ou menos quanto? A gente pagava naquela altura, pagávamos 5 contos por pessoa. Sim. Eram 5 contos por pessoa naquela altura. Mas também não faltava nada. Não faltava nada, nada. E depois havia até um bolo, que o restaurante mandava fazer um bolo grande, um bolo que dava para todos e ainda sobrava bolo. Mas fazia-se tudo do melhor que podia haver. O vinho era do bom. É sempre vinho bom. Então, portanto, era uma jornada convívio. Convívio, juntávamos lá todos, depois uns bebíamos copos, outros bebíamos, até ao princípio, e até mangava. Aí uns, aí meu filho, vinha até uma taça. Uma vez ofereceram uma taça, não sei porquê. Eu bem digo assim: "Bom, esta taça agora vai para a companhia daquele que tiver mais bêbado. Esse tiver mais bêbado é que leva a taça." E por no fim, bom, tem que a trazerem. A taça foi uma vez ou duas, mas depois desapareceu. Levou-a, mas ficou para lá com ela, assim, quem ficou com ela com essa dita taça? E era bonito, mas é o que tiver mais bêbado. "Eita, mas como sou eu? Está este o que levas, mas quando traz-a?" Diga uma coisa, Sr. João, continua a organizar esses encontros? Gostaria que eles tivessem continuidade e maior regularidade? Vou tentar, pode ser agora com esta iniciativa de se ver isto, pode ser que eles criem mais influência e que vá tentar. Portanto, estamos a falar um encontro de amigos sensivelmente da mesma idade, ou havia idades não, bem não, diferenciadas? Não, havia com 80 anos e com 10 e 80, 20 pessoas já, a partir dos 20, praticamente dos 20. Sim, sim. Preciso de 20 anos, mas era pouco, era mais a malta, mais idosa. Acima de 60? Sim, coisa assim. Portanto, isto ao fim e ao cabo era reviver os tempos da escola, os tempos do trabalho. E lá falava-se tudo. Falava-se tudo, não é? Falava-se tudo. Diga uma coisa, portanto, uma grande parte dos participantes
eram aqui de Borba. Todos, era tudo de Borba. Sim. Aí das freguesias, apareceram aí dois ou três. Sim, sim. Era aqui de Barra Branco, pertencia aqui ao Conselho de Borba. Esse é que vinha aqui, quatro, cinco, Santiago Ribuinhos. Nunca, ninguém, nunca vieram para aí, vieram dois também. Daí é que vieram dois. Foi o João Ramalho e foi o outro rapazito que era lá empregado dele. Depois, daí é que vieram de Santiago dois. Agora aqui de Barra Branca vieram uns cinco ou seis. Vinham todos os anos. Vinham inclusivamente da zona de Lisboa, alguns? Não, não. Não? Não, não, espera aí, assim. Não. O Caracol, o Caracol vivia cá praticamente. Sim, o Caracol vinha sempre cá depois. Sim, sim. O tal João Tiago, pois, também não vivia cá na altura e vinha cá também. Pois, o João Tiago. Portanto, alguns deles trabalhavam na zona de Lisboa, Almada, Barreira. Pois, alguns vinham. Sim, alguns sim. Vinham. Poucos, mas poucos então, portanto, vieram, mas... Esses encontros eram uma forma de convívio, de aproximação entre amigos. Diga uma coisa, nesta vila existe também um pouco a tradição dos amigos se encontrarem ao final do dia, depois da jornada de trabalho, depois do dia de trabalho, cansativo, beber um copo e ir percorrendo, sobretudo à sexta e ao sábado, as tasquinhas da vila. Da vila. Quero falar dessa realidade tão rica e tão antiga aqui no nosso concelho? Eu sempre tive, na altura, que eu sou antigo, e então não tinha dinheiro para vir à taberna. Na altura que era gaiato, não tinha dinheiro para trabalhar, não tinha trabalho, não podia vir à taberna. Mas a partir daí, comecei a coisa, todos os dias vai à taberna. Todos os dias vai à taberna. Bebe-se 4, 5 pinhos, bebe-se 10, 15 ou 20, bebe-se aquele que apetece, conforme é a vontade, e dá-se a voltinha nas tabernas todas. Se formos a dar a volta às tabernas todas num dia, não conseguimos. Pois. Isso é uma bodeira grande. Mesmo os copos são pequeninos, sim, mas é uma bodeira grande, então... Faz-se ao meio-dia da taberna hoje, faz-se ao meio-dia da taberna e vai-se fazendo assim. Então, portanto, provavelmente ainda este ano vamos ter um novo almoço dos João. Vou tentar a ver se consigo organizá-lo. Há aí dois ou três que mandam a dizer que querem. Normalmente fazem uma folha a anunciar o acontecimento. Ah, faz isto. Essa folha. Já agora pode ler essa folha, se não se importa. E depois tem a chavila. Aí para os cafés e para as tabernas, para as pessoas verem. Exatamente. Depois digo, agora vão se inscrever e nos vão do pronto a vestir, que é aqui onde está um estabelecimento aberto. Depois isto diz assim, se te chamas João, se este é o teu primeiro nome, e se és natural ou residente no concelho de Borba, não faltes, inscreve-te já. Este é o décimo almoço convívio para comemorares o nosso nome. Sábado 26 de julho de 2010. Inscrições pelos telefones 268-894-689 ou 968-409-507. É o número do telemóvel. Ou no João do Pronto a Vestir, que é num estabelecimento de roupas que vende para as pessoas irem lá escrever. Para não irem lá bater lá à porta uns, ou para bater outra. Ah, vem cá escrever, não. Vão ali, entram e escrevem-se. Verifico que tem aqui uma placa alusiva a um dos almoços, não é? Qual é o significado dessa placa? Isto é não. Uma última questão que lhe queria perguntar é se podem os seus amigos contar que neste ano haja um novo almoço. Eu vou tentar falar com eles, vou fazer o mesmo que costumo fazerem. Vou mandar fazer uma coisa desta, mas agora é mais no verão. Sim, sim. Mais no verão. Vou tentar fazer um coisinho destes. Um cartaz. Um cartaz deste, pôr aí para as tabernas e depois eles, quem quiserem, vêm se inscreverem. Diga uma coisa, portanto, normalmente os almoços, convívio, de confraternização, são organizados nos bombeiros? É várias, mas normalmente é quase sempre os bombeiros. Os bombeiros. É quase sempre os bombeiros, porque é uma casa aqui, já falei no pavilhão do Caracoli, do João Caracoli, já fomos também nos bombeiros, já fomos lá em cima no Novo Mundo, Novo Mundo, Caracoli, bombeiros, pois, e agora tem sido no restaurante aqui do Jacinto. Para si, considero, portanto, esse acontecimento, esse evento, muito importante para aproximar as pessoas. Eu gosto de fazer todos os anos e eles ali de onde querem que eu faça. Eu faço, sim, tenho de fazer, eu faço o possível para fazer, não é? Está bem. Olha, os